Prefeitura de Goiânia anuncia a extinção do cartão corporativo. Ele é utilizado para gastos emergenciais, tais como compras, prestação de serviços e viagens. Criado em 2003, o cartão corporativo permite o pagamento das chamadas despesas urgentes de produtos e serviços utilizados pelas secretarias municipais de Goiânia. Os valores disponibilizados nos cartões podem chegar a R$ 120 mil por ano. Os cartões corporativos sempre foram utilizados por secretários, auxiliares e o prefeito. A previsão é que no prazo de 15 dias, todos os 58 cartões corporativos que estão em uso na Prefeitura de Goiânia já estejam cancelados. A decisão da Prefeitura de Goiânia de acabar com os cartões corporativos é para dar maior transparência aos gastos públicos. O que a gente entende, e fato é, tem muita coisa que está sendo comprada por cartão corporativo, que efetivamente pode ser comprado por um contrato regular, com prévia licitação. Então, se você tem 10 secretarias comprando cartucho de tinta com o cartão corporativo, eu acho que a gente tem que fazer uma licitação de cartucho de tinta para fornecer para o serviço público. O prefeito Rogério Cruz, efetivamente, ele quer dar transparência às ações e às compras governamentais. Um dos motivos apontados foi a dificuldade de constar despesas com o cartão corporativo no portal da transparência, por exemplo. Com o fim do cartão corporativo, a prefeitura anunciou dispensa de licitação para compras de até R$ 50 mil. Desde que o prefeito iniciou a gestão, a preocupação com a transparência dele é uma preocupação efetiva, uma preocupação real. Ele tem nos cobrado sistematicamente para que possamos e tenhamos condições de dar transparência a todas as despesas, a tudo que é custeado pelo erário.